O resultado de uma pesquisa eleitoral sobre a preferência dos eleitores em relação a dois candidatos foi representado por meio do gráfico 1. Então ele deu o gráfico 1 aí, que o A vai do 0 até o 70, né, em porcentagem, né, entre 0 até 70%, e o B, 30%. Tá? E aí, ao ser divulgado esse resultado em um jornal, o gráfico 1 foi cortado durante a diagramação, como mostra o gráfico 2. Certo? Então o que, que ele fez? Ele fez um corte, né? deixa eu mostrar os dois ao mesmo tempo. Que eu acho que vai ficar mais fácil de ver. coube, né? Então ele fez um corte né, na parte ali inferior. Então entre o 0 e o 20, ele cortou, né? ficou ali somente do 20 para cima. Né? O gráfico 2 é o gráfico 1 um, do 20 para cima. Tá? E aí, ele continua, né? Apesar dos valores apresentados estarem corretos e a largura das colunas ser a mesma, muitos eleitores criticaram o formato do gráfico 2 impresso no jornal, alegando ali que houve prejuízo visual para o candidato B. E aí, ele fala: a diferença entre as razões da altura da coluna B pela coluna A nos gráficos 1 e 2 é. Então, essa frase que ele deu, você poderia, na hora dos cálculos ali, fazer uma diferença, fazer uma razão ali equivocada. Tá? Ele quer aqui, nesse caso, a diferença entre as razões da altura da coluna B pela coluna A, dos gráficos 1 e 2. Então, eu vou pegar as alturas de B e de A do gráfico 1 e vou montar uma razão. E depois eu vou pegar da coluna B e da coluna A do gráfico 2 e fazer uma razão e depois fazer um menos o outro, tá bom? Ele quer B por A. Nessa ordem que ele falou lá, né? B por A. Então, primeiro eu vou botar o B, que é 30, e depois o A, que é 70, certo? Foi então, ele pediu na ordem que está aqui, a altura da coluna B pela coluna A. Então, na hora da razão, eu tenho que respeitar essa ordem. E no segundo gráfico também vou fazer B sobre A. Aqui, esse tamanho aqui é 10, né? Já que ele fez aquele corte, do 0 ao 20 ele fez o corte, né? Então aqui vale 10. E aqui ele também fez o corte, né? Do 20 até o 70, eu tenho 50. Tem aí 50 unidades. Então aqui vai ser 10 sobre 50. E ele quer a diferença entre as razões em qual ordem... 1 por 2. Então, a, aqui do a, né, do gráfico 1, ficou 30 sobre 70. Então, você vai fazer aí 30 sobre 70. E ele quer a diferença, 10 sobre 50. Então, aqui eu posso cortar ó, 0 com 0, 0 com 0. Ficou bem melhor, né? Vai ficar aí 3 sobre 7, menos 1 sobre 5. E aí, subtração de frações, né? O que, que a gente faz? MMC para saber qual é ali o denominador comum, mas como 7 e 5 são primos, é só eu multiplicar esse daqui por 5, esse aqui por 7, né, fazer essa troca, então eu vou ficar com 15 menos 7, tudo isso sobre 5 vezes 7, que é 35, e 15 menos 7 vai dar 8, sobre 35, e 8 sobre 35, qual das opções, letra E de. Elefante.